programa de hoje vamos falar de comportamento e bem-estar. E uma reportagem especial vai mostrar tudo sobre as novas terapias que vêm conquistando os animais de estimação. Então, fique com a gente que o Vida em Equilíbrio está só começando. Se você é uma mulher sem filhos, mas que dedica muito amor e tempo livre aos sobrinhos, então você se enquadra em uma nova tendência de comportamento. O termo PENC, ou super tias, surgiu nos Estados Unidos e já chegou ao Brasil. Joelma e Janete, além de irmãs, têm outra coisa em comum. Vidas que se cruzam em uma história de amor incondicional, que não é amor de pai nem de mãe, é um amor de tia. Bom, acho que é uma relação de puro amor, como a gente diz, né? Desde que eles nasceram. Então a Paloma veio primeiro, o Pablo depois, e a gente teve, assim, eu acho que a felicidade de ter essa proximidade física, né? Porque alguns tios moram longe ou não têm. Então isso também nos permitiu que a gente pudesse conviver desde cedo juntos, né? A gente faz um pouquinho de cada para cada um, né? Assim, o que os pais, eles sabem que tem que a referência o pai e a mãe. E a contrapartida são as dindas. Isso é muito presente porque a gente mora próximo e tem essa, desde o nascimento deles, essa atividade com eles. Joelma e Janete não têm filhos. Elas dedicam exclusivamente todo o cuidado e afeto aos sobrinhos Paloma e Pablo. Nessa convivência entre família, o que não faltam são boas histórias para contar. Então, essa forma assim, que a gente tem de compartilhar, de fato, as coisas boas e também tristezas que a gente já passou, acho que dá acesso a eles às coisas que a gente... valores de vida, né? Estrutura de vida. E, realmente, né, a gente já viveu muitas coisas bacanas juntos, muitas histórias para contar. Eu acho que, como falado, desde a infância, desde a casa da praia, que a gente tinha uma casa só e não era uma casa muito grande. Então a gente tinha 3 quartos, uma família que tinha que dividir desde criança os amiguinhos que eles traziam. Luciane também não é mãe. Isso pouco importa para ela, que tem uma sobrinha que ganha todo o seu carinho, desde finais de semana juntas até brincadeiras no parquinho. Entre essas duas, amor tem de sobra. Bem, a minha relação com a Manuela é maravilhosa, né? A gente brinca, a gente passeia, né? A gente faz folia, né? Então, é muito bom, né? O número de mulheres que adia ou abre mão da maternidade está cada vez maior. Isso deu origem ao fenômeno das PENCs, uma sigla inglesa que, livremente traduzida, significa algo como tia profissional sem filhos. Tudo isso começou com uma pesquisa americana, que detectou compradoras que, mesmo sem filhos, adquiriam vários produtos e artigos de luxo infantis. Aqui no Brasil, 75% das mulheres que não têm filhos e mesmo assim compram esse tipo de artigo, fazem isso mensalmente. Essas são as tias, que assumem um papel muito importante na vida dos sobrinhos. Uma super tia, uma super protetora, me preocupo muito com ela, né? Sempre, né, tomando todo cuidado, né? Ligo para minha irmã, né, como é que tá e tudo, né? Conforme esta psicóloga, não há espaço para disputas com os pais. Por mais forte que seja a relação entre tia e sobrinho, o laço é totalmente saudável. A relação tia-sobrinho, né, tia Dinda, sobrinhos e sobrinhas, ela é bastante saudável, traz bastante benefícios para a criança, né? Dependendo da idade, claro, é bastante benefício em função de ser uma relação que traz valores afetivos, né? Então, de uma certa maneira, são relações bastante saudáveis e bastante comuns hoje em dia, né? Mas o que será que os sobrinhos acham disso? Sempre foi boa essa convivência, assim, a gente sempre gostou de fazer tudo junto, sabe? Isso é uma coisa que eu admiro muito na gente, porque qualquer coisa, a gente, cadê a Dinda? Ou eu nunca conseguia passar, tipo, ano novo ou Natal separado da minha família, sabe? Hoje em dia, o Natal, a gente até já tá mais assim, mas ano novo eu não conseguia nem ir pra viajar. Eu deixava de fazer várias coisas porque eu precisava estar com todos eles juntos. Eu sempre fui muito apegada. E isso eu vou ser pra sempre, assim, tenho certeza. Quero levar pro resto da vida. Até a Paloma falou do ano novo mesmo. Esse ano foi o primeiro que eu passei, tipo, longe deles à virada mesmo, meia-noite. Mas eu tive a oportunidade de jantar em família, fazer tudo com eles. Mas, tipo, mesmo assim, à virada, senti uma falta de passar com a família, que foi a primeira vez. Porque, tipo, desde criança, todos os anos novos passei junto com eles. E
agradeço muito de ter essa oportunidade de ter elas, porque tem muita gente que, tipo, nem pai e mãe tem direito. E eu, além de ter o pai e a mãe, ainda tenho duas dinas que estão sempre ali para me dar suporte quando tô precisando. O resultado dessa relação é um amor que preenche o coração de todos. Eu te amo. Oh, eu também te amo, amor. Ainda falando de comportamento, tem outra tendência que virou febre no país este ano. Os livros de colorir já têm mais de 60 títulos publicados. E além de distraírem, eles podem ser poderosos aliados na hora de combater aquele estresse do dia a dia. Lápis de cor não é mais brinquedo só de criança. O livro Jardim Secreto foi o primeiro a fazer sucesso, com desenhos elaborados e detalhados, para chamar a atenção dos adultos. Bruna encontrou neles uma forma de relaxar e se divertir. De tu sair da tua rotina, de tu entrar no mundo das cores. Então foi aí que eu decidi simplesmente ter um momento só para mim, onde eu vou sentar com os meus lápis de cor, com o meu livro e vou pintar. Os livros podem ajudar a relaxar, a se divertir, mas para os psicólogos não podem ser utilizados como métodos de tratamentos psicológicos. Podem apenas trazer bem-estar. Isso funciona mais ou menos como uma técnica meditativa. Faz com que a pessoa consiga se manter no aqui e no agora, ficar no momento presente e acabe não entrando tanto em processos de ruminação com relação ao passado, com relação ao futuro. São cerca de 60 títulos no mercado, que devem movimentar 50 milhões de reais em vendas, segundo a maior distribuidora do país. Nessa livraria, foram mais de 600 livros vendidos nos meses de março e abril. A maioria esmagadora são as mulheres. Tanto presente, na realidade, a maioria dos homens que compraram foi para presentear alguma mulher, ou mãe, ou esposa, nesse sentido. Hoje em dia, as pessoas elas buscam atividades pontuais, né, de curta duração e de fácil aplicação, anti-estresse. Populares no mercado, os livros de colorir para adultos já são a sensação das livrarias em 2015. Resta saber agora quanto tempo vai durar a novidade. Para algumas pessoas, como Bruna, eles chegaram mesmo para ficar. São mais do que uma moda passageira. Tem muita gente que diz que não é anti-estresse, mas assim, ok, pode ser, não precisa ser exatamente anti-estresse, mas é um momento que tu relaxa, é um momento que tu fica sozinha contigo mesmo, é um momento que tu pode pensar nos teus problemas, pode pensar no que tu tem pra fazer, então é um momento mais íntimo teu. Vamos a um breve intervalo e já voltamos falando das novas técnicas de cuidado com os bichinhos de estimação e ainda uma terapia que ajuda a aliviar o estresse através das flores. Até já!